Enigma do Oriente. Vamos ver os pensamentos, os sentimentos e atitudes da pessoa que você gosta. Opção 1, Santo Antônio. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, São Pedro. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida, para quem nunca teve relação. É uma amizade nova, alguém novo ou até um novo amor, tá? Uma pessoa que você está conhecendo, ok? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Para quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, a opção de Santo Antônio. Vamos descobrir quais são os pensamentos, os sentimentos e atitudes dessa pessoa em relação a você. Mentaliza a pessoa. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoinha aí, tá bom, pessoal? Então mentaliza a pessoa, traz a energia dela para cá e vamos ver a opção 1, a opção de Santo Antônio. Deixe o seu nome aí para a corrente de orações aí, tá? E vamos ver a opção número 1 de Santo Antônio. Quem está gostando do canal, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva. Compartilhe esse vídeo. Quais são os pensamentos dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo? Os pensamentos, os sentimentos e a atitude, o que ela vai fazer. Vou acertar aqui para ficar melhor. Pensamentos, os sentimentos aqui e a atitude. Vamos lá, pessoal? Deixa eu subir um pouquinho aqui para a gente ganhar mais espaço aqui na mesa. Calma aí. Vamos lá, vamos subir mais um pouquinho. Aí, que beleza. Agora vai dar tudo. Pensamentos, sentimentos e atitude aqui do pessoal número 1, tá? Vamos lá, então. Quais são os pensamentos dessa pessoa aqui em relação a você? Essa pessoa hoje, o pensamento dela é um pensamento de equilibrar as coisas. É um pensamento de uma pessoa que quer, sim, uma segunda chance com você, tá? E essa pessoa já está vibrando muito essa energia. Essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje ela pensa em ter um novo caminho com você. É uma pessoa que ela está realmente vibrando essa energia de uma reconciliação. Isso é o que ela pensa. Ela está com muito tesão, está com muita vontade, está com muita coragem, tá? Para isso. Ela está querendo, sim, voltar para os seus caminhos. Isso é o pensamento dessa pessoa em relação a você, tá? Essa pessoa aqui, quando pensa em você, ela pensa com muita atração física. Pensa com muito desejo. É uma pessoa que eu vejo que, de uma certa forma, você está muito forte na mente dela, tá? E eu vejo aqui que essa pessoa, ela hoje, ela já aceita isso de uma forma melhor, entendeu? E vamos ver aqui o que ela sente por você. É uma pessoa que, quando ela pensa em você, o sentimento dela é um sentimento de reconciliação. Na linha de sentimento, ela já sente uma paixão, sente que não perdeu o amor, sente que você vai ter uma oportunidade, que ela vai ter uma oportunidade nova com você. Então, na linha de sentimento, ela entende que vai haver uma reconciliação. Por quê? Porque essa pessoa acredita que você também está com mais compreensão, que você também gosta dela, entendeu? E isso faz essa pessoa ter esperança, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui querendo realmente, na linha de sentimento, colocar o que ela sente para fora, expressar o que ela sente. Por quê? Ela é uma pessoa que ela nunca foi de falar muito de sentimentos. É uma pessoa que te deseja bastante,
É uma pessoa que pensa demais em você, tá? E na linha de sentimento, essa pessoa tem paixão, tem amor por você. Veja aqui que não é uma pessoa que está brincando com você. Realmente ela tem um total sentimento, ela tem um gostar. Não é imaginação da sua parte, não. E o desejo dessa pessoa aqui, sim, é ter uma reconciliação com você. Na linha de sentimento agora, tá, pessoal? Ela pensou isso, ela está sentindo isso, tá? Quando a gente fala de sentimento, o sentimento dela é um sentimento de trazer uma estrutura para você, trazer uma segurança, uma estabilidade afetiva. Por quê? Porque essa pessoa tem amor por você. É uma pessoa que, longe de você, ela não se encontra bem. Por isso ela vibra nos sentimentos da vontade de ter uma relação sólida com você. Por quê? Porque seja lá onde essa pessoa estiver, com quem for, ela não está bem. Por isso que ela deseja uma nova oportunidade com você. E vejo ela se aproximando de você, sim. Quando eu pergunto qual vai ser a atitude dela é se envolver com você. É se permitir. Ela sabe que tem que fazer uma escolha entre você e uma outra pessoa, só que você está disparadamente na frente. Os sentimentos dela estão com você. Ela pode estar com outra pessoa, sim, mas eu vejo que não vai ser uma coisa tão duradoura. Por quê? Porque ela já tem dúvidas qual o melhor caminho para ela. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, ela, quando pensa em você, ela pensa esperando uma notícia sua. Ela pensa em você com apego. Ela não consegue te esquecer. Você vibra muito no coração dessa pessoa. E com isso ela fica recordando, tá? Dos momentos que vocês tiveram, da harmonia que vocês tinham. Coisa que ela não está tendo agora, seja lá onde ela estiver, com quem ela estiver. Então você realmente ganha muita força com essa pessoa. Vocês estão afastados, sim, tá? A energia é essa. Uma energia de saudade, uma energia de querer uma harmonia com você. Essa pessoa quer você na vida dela e ela vai agir. Com a carta de cavaleiro de espada, eu vejo aqui essa pessoa se comunicando com você, ela se movimentando, te procurando, tá? Para poder conversar com você. Eu vejo que vai chegar uma mensagem, essa pessoa vai marcar alguma coisa com você do nada. Por mais desaparecida que essa pessoa possa estar da sua vida, ela vai surgir do nada e você vai tomar até um susto, tá? Essa pessoa vai se reaproximar porque hoje ela tá vibrando isso. A energia é muito forte. Aí vai ter pessoas no comentário que vai falar: ah, mas já faz tanto tempo. Então não é pra você esse jogo. Entendeu? Porque é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinou com a sua, faça uma consulta só com a sua energia. Todo mundo que passou pela consulta gostou bastante, tá? Essa foi a opção 1 de Santo Antônio. Deixe o seu nome aí nas correntes de oração para Santo Antônio. Deixe os seus pedidos, os seus propósitos aí, tá bom? Lembrando a vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa, tá bom? Quero agradecer a todo mundo de Portugal, todo mundo do Japão, todo mundo lá dos Estados Unidos, o pessoal lá da França, Paraguai, Uruguai, Cabo Verde, muita gente participando do canal. Pessoal de São Paulo, pessoal do Rio de Janeiro, Pernambuco, Acre, Maranhão, Recife, Alagoas, Goiás, todo mundo aqui no canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção 2. A opção da Nossa Senhora de Fátima, tá, pessoal? Vamos descobrir quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Lembrando que quem escolheu a opção 2, a opção de Nossa Senhora de Fátima, são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano, tá bom? Então traz a energia dessa pessoa para cá, pensa nela e vamos ver quais serão os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Mentalize essa pessoa, por favor, aí. Viva Nossa Senhora de Fátima. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários, tá, pessoal? Viva Nossa Senhora de Fátima.
Os pensamentos dessa pessoa, os sentimentos e a atitude que essa pessoa vai fazer. Você está no canal Enigma do Oriente. Pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Vamos lá, para você que escolheu a opção número 2. Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Se a pessoa que você trouxe para a mesa, você tem realmente uma ligação kármica com ela, tá? Você e essa pessoa, vocês estão ligados de uma certa forma. Por mais distantes que vocês possam estar, um sempre vai ficar pensando no outro. Por quê? Porque vocês ainda vão ter uma oportunidade de estar próximo, tá? Eu vejo aqui uma movimentação favorável aonde decisões vão terão que ser tomadas entre vocês dois, tá? Vejo que essa pessoa tem um sentimento grande por você, não consegue te esquecer de jeito nenhum, e vejo possibilidade de reverter a situação de vocês e vocês terem uma aproximação aí, tá, gente? Para quem tem esperança, para quem acredita, essa pessoa aí não saiu totalmente da sua vida. Pode ter passado o tempo que for, mas vocês ainda vão se encontrar. A carta do Eremita fala que essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com uma sensação de sabedoria. Pensa com uma sensação de solidão. Por quê? Porque ela sente a sua falta. E com isso ela tem a sabedoria para entender que é você a pessoa que ela tanto ama. Compreenderam? Essa pessoa aqui é uma pessoa que, quando o pensamento dela está em você, vibra um pensamento de nova oportunidade, um pensamento de mudança. Essa pessoa, quando pensa em você, tem arrependimento por alguma coisa que possa ter te feito. Mas ela acredita ainda que vocês ainda vão se encontrar, que vai haver uma novidade no caminho de vocês ainda, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que, na linha de sentimento, o desejo dela hoje é ter uma segurança afetiva com você. É trazer uma estabilidade, uma relação sólida, aonde vocês possam crescer juntos, aonde vocês possam vivenciar essa paixão de vocês. Essa pessoa é apaixonada por você, gente. Muita paixão, muito fogo, muito desejo. Essa pessoa aqui, ela nunca na vida dela teve alguém que completasse ela como você completou. Entendeu? Por isso essa pessoa está muito ligada. Muitas pessoas que escolheram essa opção 2 aqui, eu vejo vocês tendo vitórias em relação a essa pessoa. Para muitos aqui vai haver sim uma reconciliação, tá? Existe desejo, existe amor, existe atração, existe paixão, existe também um acontecimento inesperado que vai aproximar vocês. Essa pessoa longe de você está carregando o mundo nas costas. Por isso ela quer mudar. Ela não consegue mais viver contra o sentimento dela, tá? A cabeça dela quis uma coisa, o coração quis outra. O coração dela quer você e a cabeça quis outra situação. Eu vejo um arrependimento muito forte. Essa pessoa carregando o mundo nas costas não está bem. Por isso que ela tem esse desejo aí de voltar nos seus caminhos. Quando eu pergunto como ela vai agir, eu vejo ela voltando nos seus caminhos, tá? Voltando, trazendo para você uma estabilidade, uma estrutura, uma mensagem positiva. E com isso vocês tendo uma harmonia familiar. Eu vejo bons momentos, essa pessoa se reaproximando de você e um grande amor acontecendo, tá? Essa pessoa, você vai ter boas notícias dessa pessoa e não demora. Essa pessoa aqui vai te procurar, vai conversar com você, vai haver uma movimentação, tá? Essa pessoa, ela te vigia, ela procura saber o que, que você está fazendo, como você está. É uma pessoa que eu vejo aqui, ela te mandando algum tipo de mensagem, realmente essa pessoa se reaproximando de você. Ela vem para tentar tirar esse afastamento de vez, para que vocês possam realmente trazer uma mudança nessa situação. Por quê? Ela entende que você não está bem e ela também não está bem com esse afastamento. Por isso essa pessoa vai querer sim tentar de uma certa forma corrigir o que aconteceu. Vejo aqui coisas favoráveis acontecendo em relação a essa pessoa, tá bom? Parabéns para você que escolheu o montinho número 2. Viva a Nossa Senhora Aparecida! Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia.
Nosso WhatsApp, você já sabe, é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia e especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Deixe o seu nome nas correntes de oração aí para Nossa Senhora de Fátima. Coloque os seus pedidos, o seu propósito. Coloque o nome das pessoas que você também quer o bem para elas, tá bom? Viva Nossa Senhora de Fátima. Essa foi a opção número 2. Vamos agora para a opção número 3, São Pedro. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade nova, uma amizade antiga, vamos ver quais são os pensamentos dessa pessoa, os sentimentos e atitudes dela em relação a você. Pode ser aquela paquera gostosa. Vamos ver, pessoal. Traz a energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Muita gente participando do canal. Quero mandar alô para Cuiabá, Mato Grosso do Sul. Quero mandar alô para Porto Alegre, Santa Catarina. Pessoal lá da Bahia participando muito do canal. Pessoal do Ceará. Pessoal da onde? Deixa-me ver aqui. Pessoal do Acre também. Gratidão, pessoal. Natal também participando. Viva São Pedro. Opção 3, opção de São Pedro, pessoal. Vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Número 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa, quais são os pensamentos dessa pessoa? Essa pessoa que você está conhecendo, essa amizade antiga que se aproximou. Pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa. Você só tem que trazer energia dessa pessoa para cá, tá? O resto eu faço. Mentalizar a pessoa? Então vamos lá. Para quem escolheu a opção 3, a opção de São Pedro, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? São pensamentos de evolução, pensamentos de crescimento. É um pensamento coletivo que essa pessoa tem. À medida que ela for conseguindo as coisas, ela quer conseguir tudo com você. É uma pessoa que entende que você é uma pessoa especial, essa pessoa te admira bastante, é uma pessoa que quer crescer ao seu lado, te acha uma pessoa sensual, uma pessoa bonita, e essa pessoa é encantada. Essa pessoa quer ter um relacionamento sério com você, ela já pensa nisso, ela pensa em ter uma plenitude, ela pensa em ter uma vida ao seu lado, ela pensa em casar com você, morar junto, noivar. Essa pessoa aqui, ela está totalmente encantada pelo seu brilho, pela sua luz. Você transmite para essa pessoa segurança, equilíbrio, amor. Você transmite para ela coisas que ela nunca teve. Por isso que essa pessoa realmente é tão encantada com você. Essa pessoa hoje, ela tenta equilibrar a vida dela para não te assustar. Porque essa pessoa aqui realmente... Se ela pudesse te falar uma coisa hoje, ela falaria que te ama, porque ela está totalmente encantada com você. Só que ela tem medo de se assustar, por isso que ela vai dosar, entendeu, as coisas, vai controlar as emoções dela para poder não te assustar. Mas essa pessoa está encantada com você, tá? Na linha de sentimentos, o que que essa pessoa sente por você? Desejo, paixão, os pensamentos dela estão em você 24 horas. Se a pessoa entende que é hora de sentar e conversar para que vocês possam ter sucesso, eu vejo aqui que vocês combinam perfeitamente um com o outro. E na linha de sentimentos, a pessoa sente que a oportunidade de crescimento entre vocês é total. Vocês têm tudo para dar certo. Vocês têm tudo para ser um casal nota 10, tá? Essa pessoa aqui, quando pensa em você, ela pensa com uma energia de libertação. Ela pensa em você com uma energia de oportunidade de viver o agora, de ser feliz. Então essa pessoa pensa em se jogar nos seus caminhos, tá? É uma pessoa até que vai agir com um pouco de maturidade, ela não quer saber de nada, ela só quer saber de você. Ela quer saber da oportunidade que está sendo ofertada
e ela quer sim, tá? Acreditar nessa oportunidade, se jogar com muita honestidade. É uma pessoa, gente, que está totalmente encantada e por mais que ela tente esconder, não consegue. O amor pegou essa pessoa aqui. Essa pessoa está apaixonada por você. Como ela vai agir? Para muitos ela vai se declarar, para muitos ela vai deixar a alegria contagiar e vai transmitir no olhar muitas coisas para você. A energia dessa pessoa é tão forte que você também está encantada ou encantado com ela. E vejo que vocês vão sim viver um relacionamento, porque eu vejo muita celebração, eu vejo muito amor, eu vejo aqui, gente, entre você e essa pessoa, um amor recíproco, onde você encontrou a pessoa que vai te fazer feliz. E essa pessoa sabe disso. Portanto, que eu vejo aqui vocês celebrando, vocês vivendo uma vida que vocês queriam viver. Muitos momentos felizes ao lado dessa pessoa, essa amizade virando amor, é alegria merecida, é uma harmonia do relacionamento de vocês, que realmente vai fazer toda a diferença na sua vida e na vida dessa pessoa. Por isso eu vejo a pessoa deixando o passado para trás e vivenciando esse relacionamento, celebrando muito essa nova fase, esse novo amor que é você. Essa pessoa aqui, você só não vai ficar com ela se você não quiser. Essa pessoa está encantada por você. Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinou com a sua, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Deixe o seu nome na corrente de oração para São Pedro, coloque o nome das pessoas que você gosta e venha para o canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção número 4, a opção da Nossa Senhora Aparecida. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem dado seu joinha, todo mundo que tem se inscrito no canal. Muito obrigado a vocês, tá? Vocês são maravilhosos. Infelizmente, não temos como agradar todo mundo, tá? Mas a maioria das pessoas que estão no canal gostam bastante. Mas à medida que você vai crescendo também, aí você começa a incomodar algumas pessoas, né? Viva a Nossa Senhora Aparecida! Deixa o seu nome aí, tá? Na sexta de oração, nos comentários aí para Nossa Senhora Aparecida. Deixa o seu nomezinho aí para você participar das nossas orações. Vamos ver agora os pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você, que escolheu a opção 4 da Nossa Senhora Aparecida, nossa querida mãe. Viva Nossa Senhora Aparecida! Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Lembrando que é a opção para quem nunca teve nada com essa pessoa também, tá? Viva Nossa Senhora Aparecida! E atitude, pensamentos, sentimentos e atitude. Pensamentos, sentimentos e atitude. Vamos lá, pessoal do número 4. Para você que escolheu a opção 4 da Nossa Senhora Aparecida, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Vitória, sucesso e conquista. Só isso a pessoa está pensando. A pessoa está pensando em você com sentimento de amor retribuído. A pessoa vai trazer notícia favorável para você, uma pessoa que está encantada com você. Aqui, gente, na linha de pensamento, a pessoa está apaixonada. Muito desejo, muita vontade de estar junto. Eu vejo aqui a paixão no ar, tá? Eu vejo aqui essa pessoa com uma visão totalmente diferente da vida depois que você chegou. E ela já planeja sim, tá, gente? Ela já planeja um relacionamento com você. Essa pessoa entende que você é uma pessoa que veio para somar na vida dela. Essa pessoa tem muito desejo, eu vejo vitórias, eu vejo muita gente com inveja, muita gente invejando esse seu relacionamento, tá? E vejo que você vai ser muito feliz ao lado dessa pessoa. Linha de sentimento, o que essa pessoa sente por você? Essa pessoa sente amor, gente. Essa pessoa sente muita paixão. Essa pessoa aqui, ela vai trabalhar duro para te dar tudo que você merece na área da felicidade.
Essa pessoa entende que você é uma pessoa que veio para trazer melhoras na vida dela. Vejo vocês sentando, conversando. Eu vejo a verdade sempre na mesa, isso é muito legal. Eu vejo que vocês são amigos, além de tudo. É uma amizade onde vocês realmente pode contar um com o outro, né? Não tem esse negócio de esconder nada. Isso é muito legal. Essa pessoa aqui, ela vai te procurar para ter uma conversa, para vocês botarem uma coisa que está em planejamento, está em ação. Essa pessoa quer você logo na vida dela, não quer demorar, não. Essa amizade vai virar amor logo. Essa pessoa quer você. Como ela vai agir? Bom, essa pessoa aqui, gente, preste bem atenção. Ela tem medo de te perder. E movida por esse medo, veja essa pessoa aqui, ela botando o planejamento dela para poder realmente acontecer as coisas. Eu vejo oportunidade de crescimento, eu vejo desejo, renovação, pensamentos. Ela entende que é hora de sentar e conversar. Você quer, eu quero, então vamos ter um relacionamento. Ela não tem medo de te perder, ela não quer perder mais tempo na vida dela. Essa pessoa, de novo, tem muito desejo em você, tem muita convicção que você é a pessoa que vai fazê-la feliz. Então, ela não quer perder mais tempo, ela quer se jogar nos seus caminhos. Para muitas pessoas que escolherem esse montinho, essa pessoa vai se declarar para você, vai falar o que deseja, vai mostrar por que veio nos seus caminhos e vai te botar contra a parede. Ó, você quer, não quer, vamos ficar juntos, sim ou não. Vai ser mais ou menos isso que vai acontecer, porque aqui tem muita paixão, tem muito desejo, tem muita vontade de estar juntos. Parabéns para você que escolheu a opção número 4 da nossa Era Aparecida. Deixe o seu nome nos comentários aí, tá? Coloque o nome das pessoas que você gosta, coloque o propósito de vida, o que você quer para sua vida. Enigma do Oriente.